recorrente Silmário Gonçalves Eleutério, recorrido Ministério Público Eleitoral, assistente Wagner de Andrade Pereira. Trata-se o objeto de recurso especial eleitoral interposto contra acórdão do Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais, que decretou a perda do cargo de vereador de Silmário Gonçalves Eleutério por infidelidade partidária. Aqui, de fato, há inequívoca perda de objeto da ação, porque a migração que o vereador fez do PTN, partido no qual ele se elegeu, para o PHS, levou mais tarde ao PTN, atual Podemos, a incorporar, não a migração dele, que tenha sido o fato que levou à incorporação, mas se. Deparou no transcurso dos acontecimentos pela incorporação do PHS pelo Podemos. Ou seja, o PTN, atual Podemos, incorporou o PHS e o vereador eleito pelo PTN e que migrou ao PHS voltou pela incorporação ao Podemos, que é o atual PTN. Que se a dinâmica político-partidária deságua na restauração do quadro que foi preferido pela instância popular, ou seja, o partido no qual originariamente se encontrava o vereador, volta a ser o partido no qual agora ele se encontra, tendo em vista essa movimentação do sistema partidário, entendo que o princípio do máximo aproveitamento do voto recomenda a adoção da hermenêutica que lhe possa conferir efeitos para essa tomada de decisão. Por isso, neste momento e com a incorporação do Podemos pelo PHS, a incorporação essa, que aliás já foi examinada e tive a oportunidade de dela ser o relator nesta corte eleitoral, entendo que as novas circunstâncias fulminam a existência do quadro de infidelidade que originariamente se apresentava. Não somente no que tange aos eleitores e ao eleito, mas como também na interação do outrora trânsfuga com o coletivo ideológico que o elegeu. Por isso, nessa dimensão, e entendendo que a ratio essendi da engenharia eleitoral acabou fazendo da ruptura um remédio derivado dessa movimentação político-eleitoral pela incorporação, por esta razão e por essa causa superveniente, eu estou propondo provimento ao recurso especial para considerar a perda superveniente do objeto da ação. Esse é o síntese do voto que é mais alongado, mas que na sua essência chega a esta conclusão, senhor presidente. Desde já, se não for o caso de se dar execução imediata, requerer que se excepcione a publicação do acórdão, porque o mandatário está privado do mandato. Não, também eu vou votar, doutor Hélio, e eu estou acompanhando o relator na rejeição das preliminares e estou dando provimento ao recurso em razão da perda superveniente de objeto e estou me alinhando à sugestão formulada pelo ministro Mauro Campbell e acolhida pelo relator da ciência imediata, a qual só teve a objeção formalizada pelo ministro Tarcísio Vieira de Carvalho. Portanto, penso que esse seja o entendimento majoritário. Portanto, proclamo o resultado: o tribunal, por unanimidade, rejeitou as preliminares e deu provimento ao recurso especial eleitoral